Tudo isso faz parte dessa história do Martiniano. Tudo isso tem a ver com o Poço da Pedra. Respondendo a sua indagação, eu me percebo em mineiros como o Martim da Chica. Alguma coisa tem que ficar aqui dessas memórias, dessa história. Cheguei num local que eu me espantei. Talvez para mostrar para mim, com o meu espanto, que a sabedoria vem do espanto. Eu ainda estou imaginando fazer muitas coisas importantes na minha vida. Porque se não fosse Finado Manel, você não estava fazendo essa entrevista comigo aqui hoje, não, hein? Veja bem, o conhecimento me põe em movimento.